ótima terça para você. O primeiro caso suspeito de infecção pela nova cepa indiana foi registrado nesta segunda-feira. De acordo com a Secretaria de Saúde do Estado, o paciente positivo para a Covid-19 chegou ao Rio Grande do Norte vindo do Maranhão. O governo do estado informou que o paciente está sob acompanhamento médico, cumprindo isolamento em casa e seu quadro é considerado estável. Mudando de assunto, o Grupo de Apoio à Criança com Câncer, o GAC-RN, completa 31 anos e realizará o Drive-Thru da Gratidão, das 10 às 16 horas, na sede da instituição, no dia 7 de junho. A ideia é que cada pessoa leve um item de doação e receba um brinde afetivo doado por parceiros. Fica a dica para quem quer desapegar de roupas e brinquedos ou possa doar alimentos não perecíveis. E para terminar o nosso giro, o Ministério da Educação divulgou as datas do Enem 2021. As provas serão aplicadas nos dias 21 e 28 de novembro, tanto na versão digital quanto na versão impressa. O Giro 5.com fica por aqui. Até mais!